Tata Werneck e Rafa Witt comemoraram nesta quarta-feira, 23 de outubro, o aniversário da filha deles, a Clara Maria, que completa 5 aninhos. O tema da festa foi Wandinha, personagem da família Addams, com direito a Tata Werneck vestida da personagem. Bora ver como foi tudo isso. Eu sou Neto Lucon e este é o Neto no Pop. A gente adora a Clara Maria, filha da Tatá com Rafa Witt. A gente acha ela uma fofura. E não é que ela já completou 5 aninhos? É óbvio que os pais decidiram celebrar a data especial com uma grande festa de aniversário em uma casa de festas no Rio de Janeiro. O tema foi inspirado na família Addams, mais precisamente na Wandinha, que ganhou recentemente uma série protagonizada pela Jenna Ortega, dirigida por Tim Burton, que foi um sucesso principalmente entre as crianças, e a Clara Maria é uma das fãs. E para o aniversário, ela decidiu abandonar aqueles vestidos de princesa que a gente achava muito fofo e foi vestida de preto, assim como a personagem. Para variar, a Tata Werneck também foi vestida como Wandinha. Toda a decoração foi da Andrea Guimarães, que é conhecida por fazer as decorações de festas dos famosos. Ela que fez a festa, por exemplo, da Rafa Justus, de 15 anos. Então a Tatá disse que já estava há muito tempo ali querendo que ela fizesse a festa da Clara Maria. E daí toda a decoração foi de primeira, totalmente inspirada no tema da Wandinha, com direito a aranhas, teias, uma Wandinha em tamanho real, a mãozinha, que também é bastante tradicional nos filmes, e um bolo de castelo. Quem gosta da série realmente estava ali curtindo tudo e querendo fotografar a cada momento. Olha quem tá de Wandinha, que maravilhosa! Nossa deusa, que maravilhosa, a melhor do mundo. Eu ficava só olhando a Sabrina, sabe falar no cara, as festas dela. Não quero a ideia. Obrigada, obrigada, meu amor. Tá lindo. Você ficou um dia maravilhosa. Gente, tá a coisa mais linda. Eu falei pra vocês sobre cenografia. Eu fiz um projeto lindo, fiz vários cenários e eu vou mostrar um pouquinho pra vocês agora. E dentre as lembrancinhas que muita gente gosta de saber, foram distribuídos chinelos com a estampa da Wandinha. Olhem que toquinho esse tamanho, gente! Tá fazendo sucesso! Aí a Tatá já liberou para as crianças usarem. Ó, tem toda, ó, todos os tamanhos. Customizou aqui com a gente no Rio também. Olha que lindo! Maravilhoso!
E aí, será que teve famosos, claro, além da própria família, né, da Tatá e do Rafa, que tem vários famosos, a Clara Maria recebeu também os filhos de pais famosos, como a Aline Riley, o Igor Hickley, a Mari Bride, Marcos Veras, Emílio Dantas e a Fabiola Nascimento, dentre muitos outros. E aí, o que, que vocês acharam dessa festa da Wandinha para a Clara Maria, filha da Tatá Werneck e do Rafa Witt? Curtiram? Deixa aqui nos comentários. Eu achei o tema super original, achei bem inusitado para a Clara com 5 anos querer este tema, mas eu também achei muito a cara dela. E a decoração, mais uma vez, estava impecável. A gente sempre deseja o melhor para a Tatá, para o Rafa, para a família e especialmente, neste caso, para Clara Maria, que ela tenha aí uma vida cheia de saúde, muito amor, acolhimento, tudo de melhor para ela, porque ela merece. Bom, espero que vocês tenham gostado. Beijão, até mais. Tchau!